A gente já aprendeu sobre a visão, que é os olhinhos, o olfato, e hoje nós vamos aprender sobre o paladar, que é através da língua que a gente sente os sabores, tá bom? Então, com a boquinha a gente sente quando o pirulito, que delícia que ele é, o sorvete, como é bom, tudo pelo paladar. O chocolate é muito gostoso, a maçã, as frutas, a gente sente o gostinho, tudo pela boquinha. A gente sente também quando é azedo, o limão é muito azedo. Quando a gente come uma geleia, que a gente passa na bolachinha, é uma delícia. A gente também sente pela boquinha. Quando a gente come pipoca com a mamãe e com o papai, a gente sente quando é doce e quando é salgado, né? E também com a boquinha a gente joga muitos beijinhos. Ai, que gostoso que é jogar beijinhos. Vamos jogar beijinhos? E agora, a tia Paty mandou para vocês esta atividade. Vocês vão pegar com a boquinha e vão assoprar. Podem fazer bem bonitinho, tá bom? Tchau!